E aí pessoal, tudo bem? Hoje eu vou estar aqui fazendo a troca do meu filtro de ar para um filtro esportivo. Eu comprei recentemente aí na loja do Bressan, então estou até aqui nas minhas mãos. Comprei o filtro da Royale e também a tampa de alto fluxo. Aí eu vi que é bem simples de trocar, tem um tutorialzinho dele lá no YouTube ensinando. Eu vou fazer a troca aqui e a gente vai comparar como é que o som fica antes e depois de colocar o filtro esportivo. Então, para a gente fazer a troca, a gente precisa tirar esse parafuso aqui e esse parafuso aqui. Então, uma vez que eles são desenroscados, essa tampa aqui sai e o filtro de ar está aqui dentro. Essa chavinha aqui minha não deu, não consegui fazer a alavanca, então vou usar uma outra chave aqui para fazer o desenrosco. Aí não foi tão difícil, saiu fácil. Agora tem uma travinha aqui embaixo, só você puxar ela aqui, depois trazer para o lado e saiu. Então agora eu tenho aqui a minha tampa do filtro com 3 parafusos. Preciso de uma chave de fenda para tirar eles, uma chave de fenda comum. As ferramentas que tem no kit da moto servem para fazer a retirada, mas eu fiquei com preguiça de tirar elas lá e a minha caixa de ferramentas já estava aqui. Agora é só fazer a retirada da tampa, que vai sair junto com o filtro também. Tá aqui, o filtro tá novinho, eu fiz a revisão de 10 mil esses dias. A caixa de ar ali também tá limpa, então não vou precisar limpar. Agora vamos instalar a tampa e o filtro lá do Bressan. Bom, então a gente vai colocar o filtro agora. Tá aqui, abertura para fora, tá bom? E só encaixar. Ok? E aí vem certinho aqui, não tem segredo não. E agora a gente vem com a tampa. O Bressan manda também os parafusos. Deixa eu diminuir aqui. Então, já vem com os parafusos aí também certinho. Vamos lá então. Essa parte aqui, o encaixe do filtro é feito dessa maneira, ok? Então vamos instalar. Então, coloco aqui, já posicionei os parafusos. Ele vem com os espaçadores também, não sei se tá dando pra ver aí. E agora é só começar o processo de parafusar. Sem segredo nenhum. Segundo o Bressan lá no vídeo, não precisa roçar muito parafuso. Então, aqui já deu um apertozinho bom. Vou deixar do jeito que tá. Agora vou encaixar a tampa ali de volta. Desculpa, tá variando aí, tá nublado aqui, o sol fica indo e voltando. E aí a minha câmera não tá no ajuste automático, então é o que temos. Vai ficar claro, tem hora que fica escuro aí. Bom, encaixando esse trem aqui de volta. Tem a travinha ali. Coloquei. Tá certinho, tá. Encaixa a trava aqui embaixo. Pronto. Agora é só colocar o parafuso de volta.
É isso, vamos ver como é que ficou o som agora. Então pessoal, instalado, vamos ver como é que ficou agora o som. Eu tenho um vídeo de quando eu comprei a Meteor, que mostra o som dela com o escapamento original, vou colocar aí para vocês verem. Eu tenho um vídeo que eu gravei agora, um pouquinho antes de eu colocar esse filtro, que está com o escape da Customer, então não está original mais o meu escapamento, tem o escape da Customer. E depois eu vou colocar o vídeo com a tampa de alto fluxo e o filtro esportivo e o escapamento Customer, que é como está agora. E aí vocês veem aí que som que ficou mais bonito. De volta aqui pessoal, me contei o que vocês acharam. Eu, na minha percepção, eu acho que embaixo não alterou quase nada, mas na hora que eu dei uma aceleradinha ali eu percebi que o som ficou bem mais alto. Mas eu vou ter que andar com a moto depois para ver como é que vai ficar o som dela. Agora eu estou no meu horário de almoço, já tenho que voltar para o serviço já. E vamos ver também como é que vai ficar o desempenho dela, né? Porque teoricamente deveria ganhar 2 cavalos aí a moto, especialmente aí na faixa de mais alta rotação. Então eu vou dar uma volta com a moto depois e eu dou um feedback em outro vídeo de como que ficou o desempenho dela. É isso aí, valeu!